Vamos ao modelo personalista ideal que tentamos construir com os conhecimentos que temos de doutrina espírita e de medicina. A vida é um bem outorgado. Nós podemos chamar o planejador do que nós quisermos. Eu chamo Deus. Para você pode ser o ser supremo. Ou pode ser o divino planejador. Ou pode ser Alá ou Jeová. Não importa. A vida é um bem outorgado. É um mistério, um segredo entre o possuidor dela e o seu Criador. Nenhum médico, nenhuma nação, ninguém tem o direito de interferir na vida. Não foi sem razão que Jesus respeitou os 10 mandamentos recebidos por Moisés. E um deles é muito claro: não matarás. Você vê, né? Em um livro que parece um romance, né? E é um romance, mas verdadeiro, tirado da vida real. E a vida continua. E ele fala, né? Através do instrutor Cláudio. Em última análise, chegaremos a saber que a matéria é luz coagulada, substância divina que nos sugere a onipresença de Deus. Isto está no capítulo 9. Veja bem, que interessante, porque no livro, né, Espaço, Tempo e Além, Tobin e Sarfati têm a mesma teoria na física, né, que a matéria é constituída de luz capturada gravitacionalmente. Então, nós temos um campo de pesquisa nessa área muito grande. E o André Luiz vai ser motivo de levantamento por parte dos cientistas quanto a essa revelação.
O que nós temos, então, hoje, são minorias esparsas pelo mundo e que buscam a união entre ciência e espiritualidade. Mas uma união de fato, uma união para acontecer verdadeiramente. Nós nos apresentamos ao mundo como uma minoria criativa. Temos essa falta de modéstia, talvez, de nos apresentarmos como espíritas constituintes de uma minoria criativa. E o que estamos fazendo? Buscando diálogo com outras minorias criativas, porque o professor Fritz Jof Kotter colocou muito bem em seu ponto de mutação que as minorias criativas deveriam se intercomunicar, deveriam se buscar, trocar impressões, fazer planos, projetos. No Mundo Maior, em 1947, ele fala na existência de três cérebros. Né? Ele chama de castelo de três andares. Na verdade, é o Calderaro, que é o orientador desse livro. Né? E ele diz que o primeiro dos castelos, desse castelo, o primeiro andar desse castelo, é o subconsciente ou porão da individualidade, onde a gente tem guardado assim o nosso passado. O segundo andar, né, é o consciente. São as conquistas presentes, atuais, que você fez nesta encarnação ou que você está vivendo na atual encarnação e que implica no córtex motor ou naquilo que conhecemos então como o cérebro propriamente dito. E o terceiro seria o superconsciente, que é o ideal, a meta superior, os estímulos do futuro, aquilo que o indivíduo tem de melhor, que estão nos lobos frontais, né? A parte mais nobre do ser humano. Bom, ele disse isso em 1947. Qual não é, né, a surpresa quando, em 1968, né? Quase 20 anos, mais de 20 anos depois, né? Nós tivemos um livro que marcou época, que foi The Triune Cerebral Brain in Evolution, que é do Paul MacLean, nos Estados Unidos. E ele fala exatamente isso, que nós temos três cérebros, né? E delineia esses três cérebros, mostrando, então, a grande atualidade da revelação de André Luiz. Que é importante, que sempre foi importante, é a alma imortal que habita o ser humano. Essa pessoa que nós somos, semelhante às máscaras que se usam desde tempos imemoriais nos teatros, para se ter ideia da personalidade, o que a personalidade significa,
Então, esta escola muito antiga está alicerçada, enraizada em Platão e Aristóteles. E tem, por evidência, a pessoa humana. Chamamos então do exterior aqueles companheiros, aqueles irmãos que apresentaram pesquisas que evidenciam o espírito, que evidenciam na alma humana a sua característica principal, a imortalidade. E temos então a grande satisfação de termos entre nós companheiros, pesquisadores, que falam deste algo imaterial que pertence ao ser humano e que permite, então, em termos de integração entre corpo, mente e espírito. É para isso que estamos aqui. Nós acreditamos que a dignidade do ser humano vem da alma. Voltamos aos princípios de Platão e Aristóteles. Cada concepção é uma nova oportunidade de vida na Terra, é um novo projeto existencial que deve ser respeitado no contínuo zigoto velho. E o respeito ao embrião, deficiente ou não, é o respeito ao contínuo. Esse contínuo, senhoras e senhores, tem bilhões de anos de evolução. 3 bilhões e 600 milhões de anos de evolução. E cada um de nós está aqui porque sua mãe assim o quis.